Turma, Leonardo Clemente aqui, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E nesse vídeo, eu vou mostrar o passo a passo simplificado para uso do desfibrilador externo automático. Vamos ver alguns detalhes também. Mais para frente. Então, eu vou utilizar aqui o, o, o e-book SBV no Adulto e Uso do DEA, a terceira edição do e-book que nós escrevemos, para estar tá demonstrando para vocês esse passo a passo, o algoritmo para o uso do DEA. Primeiramente, existem alguns componentes só para gente se familiarizar um pouco. esse aqui é um modelo específico, existem outros. Esses modelos de, de simulador externo automático são bem parecidos, então tem um botão de ligar, um botão para dar o choque. Aqui nós temos onde conectar as pás. Uma vez que nós colocamos as pás no tórax do paciente, a gente conecta aqui um alto-falante por onde vai sair o som do DEA, já que ele orienta, o que é que nós temos que fazer, então é importante ter esse alto-falante. Nesse modelo nós temos aqui alguns controladores de volume e aqui alguns acessórios, como as pás adesivas, para análise de, do ritmo e aplicação do choque, como um barbeador, para raspar alguns pelos que, porventura, possam atrapalhar. É, aqui uma compressa, luvas, enfim. Então vamos ver aqui qual é esse passo a passo. Primeira coisa: posicionar o aparelho ao lado da cabeça da vítima. Então o local ideal para a gente colocar o aparelho seria ou aqui. Então, aqui eu vou até simular o aparelho. Vamos dizer que isso aqui seria o botãozinho do choque. Aqui nós teremos o botão ligar, desligar o aparelho. O ideal é colocar em uma dessas posições. Por quê? Nesta posição aqui quando nós estamos fazendo um atendimento em equipe vai ter algum socorrista fazendo aqui as ventilações muitas vezes aqui com o dispositivo bolsa válvula máscara então ele pode estar aqui fazendo essas ventilações no do doente então não é um bom lugar para colocar o DER aqui na lateral e nessa lateral, pode ser que tenha alguém fazendo as compressões. Então, se alguém está comprimindo aqui, e o atendimento está em equipe. Quando for fazer a mudança de posição, quem estava na cabeça vem para o outro lado. Então, também não é um bom local para colocar o DEA. Mais para baixo, fica ruim por conta uh, da distância para poder manusear, apertar no botão de choque, para o, o próprio fio vir aqui, fica ruim. Então, realmente, as melhores posições seriam ou aqui nesse lado ou do lado de cá. Aí tanto faz poderia estar colocando de um lado ou do outro. Primeiro passo é esse: posicionar ao lado da cabeça da vítima. Segundo, ainda nesse primeiro passo, ligar o aparelho, porque ele demora alguns segundos para se inicializar. E se eu demoro de forma desnecessária para ligar o aparelho, eu vou perder alguns segundos que podem ser muito importantes para o paciente. Próximo passo, eu vou colocar as pás no tórax. Como é que eu coloco? Uma pá aqui na região peitoral superior direita, como consta aí na imagem, e outra aqui na região inframamária é, esquerda. Uma na vertical, outra na horizontal. O coração, ele se posiciona aqui na região precordial retrosternal, com seu lado esquerdo maior do que o lado direito, então ele fica mais virado com seu eixo elétrico para a esquerda, colocando as pás dessa forma, nós vamos poder fazer o estímulo o choque nesse nesse doente da, da melhor forma possível. Lembrando que são esses desfiladores todos praticamente mais atuais são bifásicos, então a, a corrente circula em ambos os sentidos entre as pás. Em algumas situações especiais pode ser que você precise colocar uma pá na frente, outra atrás, por exemplo, quando a gente está usando passe de adultos em pediatria ou às vezes até o fabricante recomenda usar a pá de pediatria dessa forma, uma na frente uma atrás, então pode ter alguma alteração aqui. Então essas pás elas vão estar conectadas por um fio e esse fio vai vir e aqui eu vou encaixar no aparelho. Alguns equipamentos como esse aqui, é, eles já vêm com essa pá aqui encaixada e no momento que a gente coloca as pás no tórax, já é o sinal para ele analisar o ritmo, ele vai pedir para afastar para analisar o ritmo. Esse equipamento que nós temos aqui na imagem, que eu vou mostrar aqui já já é, para vocês, é um equipamento que não, vem com as pás, que não vem com as pás coladas, grudadas no aparelho, a gente vai ter que colocar as pás. No momento que a gente encaixa aqui... É o sinal para ele analisar o ritmo. Uma vez que eu fiz isso, o que é que eu vou fazer? O próximo passo? Eu vou ouvir e eu vou continuar a RCP enquanto isso, né? Um socorrista está aqui usando o DE, o outro continua a reanimação normalmente, as compressões, e quando o der falar pare ressuscitação cardiopulmonar, pulmonar, analisando o ritmo cardíaco. Aí você vai afastar e vai continuar ouvindo o comando dele. E aí tem dois caminhos possíveis. Ou ele vai identificar FVTV e vai indicar o choque, ou ele vai identificar um ritmo que é alguma atividade elétrica. Se ele está em PCR, seria atividade elétrica sem pulso ou a sistolia, e não vai indicar o choque. Então ele vai falar o choque indicado ou o choque não indicado. Se ele falar choque não indicado, o paciente está lá inconsciente, sem se mover, reinicia a RCP imediatamente. Se ele falar choque indicado, aí a gente espera que ele vai carregar, leva alguns segundos ali para carregar, quando ele tiver carregado o botãozinho laranja vai começar a piscar para avisar que ele está carregado, não adianta, choque indicado, aperta o botãozinho laranja e recomeça, não adianta quem faz isso vai ver que não aplica o choque quando você faz isso, porque não teve tempo de carregar inclusive na época que eu fiz monografia na minha faculdade eu fiz a análise do atendimento dos 10 utilizados no SAMU e nós vimos que alguns algumas situações tinha indicação, quando a gente pega o DER, ele, ele você pode baixar todo o atendimento para o computador, então você vê todo o traçado, vê tudo direitinho. A gente via que em alguns momentos tinha indicação de choque, mas a equipe retornava a RCP sem realmente administrar o choque, não tinha lá a onda do choque. E a gente foi entender depois que acontece do profissional apertar no botão de choque antes dele estar carregado, acha que deu choque e recomeça a RCP sem ter dado choque de forma real. Então ele vai avisar tanto por um sinal sonoro quanto por um sinal luminoso. Nesse momento a gente coloca o dedo no botão, olha se ninguém está encostando, tem certeza que ninguém está encostando, puf, aperta e aí o choque foi dado e a gente recomeça a RCP. Então isso aqui. É o algoritmo simplificado para usar o Dessibulador Externo Automático. Aqui mais uma, mais uma vez, um outro formato que está aqui no nosso e-book. Então posicionar o lado da cabeça da vítima, abrir e ligar, colar as pás no tórax, ouvir, análise, afastar, para as compressões e espera. Choque indicado ou não? Não, reinicie a RCP imediatamente. Sim. Afasta, espera carregar. Está carregado, aplica o choque e recomeça a receber. E aí, durante dois minutos, o DEA fica em pausa, aguardando você fazer seus ciclos de 30 compressões, duas ventilações ou compressões contínuas, está com a viária avançada, enfim, para depois ele reavaliar após dois minutos. Então, tá aí o algoritmo simplificado para utilizar o desfibrilador externo automático. Aqui tem um modelo, vou mostrar aqui. Eu vou deixar na sequência desse vídeo aqui, um é, mostrando na prática também. É isso que nós acabamos de mencionar, que pode ser que facilite o seu entendimento. Esse aparelho aqui, para quem não conhece, é muito importante, que ele é capaz de reconhecer algum ritmo chocável, mesmo que um leigo esteja utilizando, ele reconhece, aplica um choque, você pode salvar a vida de uma pessoa em parada cardíaca, graças a esse aparelhozinho. Então está aqui o um modelo, né? esse aqui especificamente, tem um botãozinho de ligar, um botãozinho de dar o choque, os botãozinhos para controlar o volume, aqui o local para encaixar as pás depois, Aqui nós temos o local da bateria, desse aqui especificamente. Então aqui eu encaixei, ele deu um sinalzinho. Aqui nós temos o alto-falante nessa região, que é por onde vai sair o áudio. E em nosso kit nós temos o que Aqui nós temos luvas, nós temos compressa para enxugar um torque que está molhado, um barbeadorzinho para remover pelos. Aqui são as pás. Aqui é um par de pás de adultos. Então isso aqui é um dead de treinamento, já foi utilizado algumas vezes. Então aqui nós vamos pegar essa pá, essa pá vai vir normalmente num no filme fácil de retirar, um da outra, e aí a gente vai colar no tórax e a gente vai encaixar esse conector que vai ser onde ele vai emitir o sinal que vai estar tá avaliando o ritmo depois disso. Aqui existem também as pás pediátricas. Então vou mostrar aqui a pá pediátrica. Então essa aqui está no local certinho e até ele tá Essa aqui ó, ele recomenda colocar anterior ou posterior. Tirei, colou no tórax. Okay. E essa pá pediátrica espe especificamente, essa pazinha pediátrica aqui, ela tem o que? Um atenuador de cargas. O que é um atenuador de cargas? Essa peça que vem aqui e está escrito o que nela? Vamos ver se a gente consegue ver aqui na câmera. 50 joules, está vendo aí? Ou seja, ele vai atenuar a, a, o choque para 50 joules, enquanto no adulto ele é programado para dar choques de, de 120 a 200 joules. Geralmente 150 joules é a programação desses decibladores externos automáticos. É, normalmente em pediatria, o ideal é usar um destilador manual, um cardioversor manual, onde você pode calcular a quantidade de joule pelo peso da criança, que geralmente são 4 joules por quilo. Então, uma criancinha ali, por exemplo, de 10 quilos seria o ideal, 40 joules, mas aqui já faz uma média aproximada. E não tendo um cardioversor manual Em uma criança em ritmo chocável, esses 50 joules vão ser bem benéficos. Eu vou deixar vocês assistirem agora o vídeo prático mostrando na estação como é que faz isso aí. Lembrando que esse material aqui, esse e-book, essa semana especificamente a gente tá com um desconto de 50%, sai por um preço simbólico aí. Tem um link na descrição, ou aqui na página deve estar tá aparecendo no cantinho aqui no YouTube, tem um ponto de exclamação, se clicar ali você vai acessar o e-book e esse e-book tem conceitos fundamentais, RCP no adulto. E os do dez são 60 páginas ilustradas com hiperlinks para você assistir vídeos. É bem interessante. Então, clica aí na descrição e você pode adquirir essa semana com 50% de desconto, ok? Deixa o joinha no vídeo se você gostou, compartilha, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações e fique agora com a aula prática do passo a passo simplificado para o uso do decibulador externo automático. Um grande abraço. Então eu fui buscar o decibulador, não dá para eu comprimir e colocar o decibulador ao mesmo tempo. Então se eu estou sozinho, eu vou fazer o seguinte, eu coloco o decibulador aqui do lado da cabeça da, do paciente, desse jeito que está aqui, do lado que eu estou, vou abrir aqui o, o equipamento e ligo o equipamento imediatamente. Vou aqui ligar para ganhar tempo. Pego minha pá. E ele vai falar para mim o que eu tenho que fazer. Coloco aqui um eletrodo. Segundo, perto da luz que pisca. Vou encaixar e ele vai dar o, ana, o sinal para ele analisar. Enquanto isso, eu recomeço as compressões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, caso. 11, 12, 13, não 14. Pronto. No momento que ele falou para eu não tocar o paciente, eu me afasto e deixo ele analisar o ritmo. Ele vai estar tá fazendo Já essa é análise. Recomendou o choque. Carregando. Carregando, eu vou aguardar, ninguém Afastecido, toca no paciente. paciente. Estou afastado, você está afastado, todo mundo afastado e ninguém toca no paciente. Agora está carregado, olha só. Ninguém está tocando. Administro o choque, recomeço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E aí, eu continuo 32, 32. Eu estou sozinho na cena. Daqui a dois minutos, ele vai falar: pare ressuscitação cardiopulmonar, analisando o ritmo cardíaco, afaste-se da vítima, e aí ele vai ver se tem outro choque indicado ou não.